Só salvinho, rapaziada. Começando de usada, pai. Rapaziada, onde eu encostei aqui hoje? Lugarzinho fechado, pai. Fechado só pra nós mandar os puros hoje, hein? Dá um salvinho aí, meu parceiro Gui. Salve, rapaziada. Tá de rapaz, boa ou não? É, rapaziada, o homem andou na motoca hoje. Gostou, mano? As primeiras impressões da Saara, fala aí. Impressões da Saara, mano, a moto é confortável, velho. É confortável? Porque, mano, eu sou acostumado com a minha 190, preparado, parece um coco de tão dura. Aí você anda na moto alta, assim, é a primeira vez que eu ando em moto alta, rapaziada. É mesmo? Não, andei numa XRE, a vermelha do Teles. E nela agora. Só que eu já tinha desacostumado, né, mano? Por causa do acidente, fiquei 6 meses sem andar de moto. Aí você pega agora, mano, muita diferença, velho. É, rapaziada. E vai vir projetinho parte 2, né, mano? Projetinho parte 2. Projetinho parte 2. Essa semana, no começo da próxima já. Você acha que essa semana já libera já? É, talvez fica pronto a funilaria e o mecânico, né? E o mecânico. Aí montar tudo, acredito que até o final de semana ou começo da semana que vem já. Tá filé. Aí, rapaziada, e quando for montar, mano, aí eu vou encostar lá, vou filmar pra vocês também. Montando. Rapaziada, pediu parte 2, né? Fala aí, Gui. Parte 2, eu vi lá os comentários, hein, rapaziada. Continua comentando que a gente vai trazendo coisa nova. Querendo ou não, a gente vai fazer um vídeo agora montando, né? Não vou conseguir mandar adesivar agora. Aí vai ter a parte 3. Parte 3. Se duvidar, adesivando ela, mano. Era mostrando os kits, né? Mostrando os kits. A gente vai mostrar pintadinho agora, tudo certinho. Aí eu tenho que marcar um dia pra, com os meninos lá que adesiva. Aí eu vou com o Marcelo também pra sair gravando tudo. Adesivar tudo bonitinho. E é isso aí, rapaziada. O Gui vai mandar um kit de adesivo novo na motoca dele. E pinturinha nova. E hoje a gente encostou aí, ó. Lugarzinho fechado. Meu aniversário hoje, meus parceiros. Completando mais um dia de vida. Graças a Deus. E, mano, tava sem nada pra fazer. Chamei o Gui também. Aí, ó. E falei assim, mano, vamos mandar os purês, o procedimento. Aí ele falou assim, bora. Então bora, meus parceiros. Que nem eu mostrei aí, ó. Quem não sabe, parceiro aí se acidentou com a minha moto, mano. Não, Gui. Foi um inscrito aí. Falou que era, me conhecia lá e tal. Aí voltou com o bagulho zoado. Aí eu fiquei triste, meus parceiros. Mas a motoca tá aí, mano. Não aconteceu nada. Aconteceu alguma coisa aqui? Oi? Aconteceu alguma coisa? Hã? Aconteceu nada. Aí, ó. É, rapaziada, pelo coisa, mano, que foi, a moto tá intacta. Aí, ó, bonitona. Você é louco. Já vem, meus parceiros. Vamos mandar o procedimento, vamos ver se sai alguma coisa. Faz muito tempo que eu não mando nada aqui no canal, né? Tipo, esses conteúdos. Aí, meus parceiros, que nem eu falei, mano. Tipo, bagulho não aconteceu nada. Tem vídeo aí no canal mostrando todos os detalhes, o que aconteceu. E, tipo, o que aconteceu, a única peça que zoou foi uma paulada, mano. Fala aí, Gui. Eu ia ter quebrado a moto, menos essa peça. É doido. Mas é isso aí, rapaziada. Só agradecer a Deus também pelo que foi, né? E vamos de marcha. Vamos trazer o conteúdinho pra vocês. For novo por aqui, deixa o like, compartilha com os parceiros, se inscreve no meu canal. Vamos de marcha, mandar o procedimento. E você está ligado como é que é, né, meus parceiros? Naquele pique. Vambora. Ó, salve, minha rapaziada. Tem que deixar ela descer mais, mano. Aí, ó, vamos começar, hein. Na descida ela tá muito vento, mano. Tô gravando um conteúdinho também pro Reels. Calor da pega, mano. Tô tentando engatar o neutro, mano, assim que ela já subir, tá ligado? Ela já subiu, já bateu o neutro e toma. De boinha. Eita, moleque! Assim, ela vem de primeirinha, tá ligado? Engatar o neutro eu consigo. Tô tentando fazer, tipo, tudo rápido. Caramba, mano, não tá saindo.
ladeira, ela começa a jogar assim, aí é complicado, mano. Tá comendo aqui, mano, o bagulho. Isso aí foi responsa, hein? Esse, aquele ali foi responsa, neutrada. Neutrão ali foi mais respeito, hein? Tá maluco. Vambora. Pega aquele ali que eu acertei, foi bonito. É, meus parceiros, vamos tacar a marcha agora. Vamos de marchinha, mano. É louco, com calor da pega, moleque. Tô todo suando aqui, mano. Suando, grudando. Fiquei umas meia horinha ali tacando marcha. Só um treininho. Parte da Jeep, mano, pra mandar o treino, tá ligado? Porque a base da Jeep tem o bagulho pra raspar. Esse daqui não tem, é só o baú, mano. Se tirar o baú, vai na lanterna. Aí é complicado, eu não quero ralar nenhum nem outro. Tá ligado? Não quero ralar nenhum nem outro. A gente tá saindo fora aí, viu? Só fazer um takezinho, mano. Fazendo um takezinho e marcha na boneca, pai. É louco, olha a 160 lá na frente. Bom, nessa área que a bolha dela ajuda bastante, mano. E aí? Vocês acharam do suportinho ali? Entendeu ou não? Mano, eu queria viajar com essa moto, a gente ia fazer uma viaginha. Eu e os moleques. Que nem vai dar, mano. Eu e o trabalho, tá ligado? Nem vai dar. O dia que eu fiz o vídeo da viagem, aquele vídeo realmente era pra ser da viagem. Mas tipo assim, de outra viagem, tá entendendo? Ia ser uma outra viagem que a gente ia fazer. Não necessariamente aquela. Ficar um pingo logo no meu dedo, mano. Tá aberto, então tá suave. É doido. Meu parceiro. Deu uma refrescadinha, mano. Graças a Deus. Aí.
ia tacar a marcha, hein? Aí eu ia tacar a marcha. É porque a gente não carenou nem nada. Ah, mas a gente também não baixou nem nada, né? A gente não baixou nem nada. Sei lá, eu acho que é. Eu achei que era uma 160. É uma Lander, olha lá, ó. Tá andando aí. É louco, da hora. Borinha. É doido. Pensou? Tivesse sozinho, já fazia Lander versus Saara. É louco, molequinho. O bichão tá doido pra tirar um pega, hein? Não, você é doido? Sua perna tá coisada? Sua perna tá machucada. Não é bom ficar abusando. É, meus parceiros, tem que ter responsabilidade, né, mano? Eu chamei o parceiro pra pular, também não vou coisar ele, né, mano? É doido. Se eu estiver sozinho trombar, mano, aí é marcha. Aí vai ser marcha na boneca. Aí enquanto que eu vou suave, ó. Tem mão pra ir pra caramba ainda, mano. É doido. Deus do livre bate uma. Sei lá, mano. No joelho dele. Eu também não quero. Com a consciência borrada depois, né, meus parceiros? Vocês estão ligados, mano. Então vamos manter aqui suave, na moralzinha, na paz de Deus. Pra não ter erro, né, mano? Vocês estão ligados. Mas eu quero que o dia seja legal, não quero ter problema, não. Você tá maluco? É isso aí, meus parceiros. Vamos de marcha. Chegar em casa lá, cozinhar um feijão, mano. É. E, mano, vocês que não me acompanham lá no Instagram, mano, me acompanha lá no Insta. Tô gravando uns conteúdinhos pra lá. Marcha na boneca, meus parceiros, ó. Mano. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Vídeozão. Passar aqui de boinha, né, meus parceiros? Vocês estão ligados, mano. Parceiro Gui aí tá com nós. Vamos fazer loucura, não. Andar de boa, aquela paizinha e papai. É doido. Vamos embora pra casa, meus parceiros. Eu já vim aí, dei uma treinadinha, fiquei feliz, mano. Tá no celular a mulher. Vamos embora. Tamo junto, meus parceiros. Finalizar o videozão. Brotar.
voltar pra casa ali. Se tiver gostado, deixa o like, compartilha com os parceiros, se inscreve no meu canal. Vamos de imagem. Até o próximo videozão. Valeu, falou e é nóis.